trazendo o gameplay pro canal dessa vez de Worship. Dando uma atualização aqui, porque que o canal ficou desde março ou abril, não lembro bem, sem vídeo. Vou até dar uma fuçada aqui no celular pra ver bem. Seguinte, problema de novo, problema de sempre. Internet. Por quê? A gente antigamente tinha outra internet que eu não lembro qual que era. Não era fibra. Pra quem já é velho do canal, sabe que eu puxo do meu cunhado. Porque no momento tem condições de manter a internet, enfim, tem outras coisas pra fazer. E como é só meu PC, então ele disponibiliza um cabo que eu comprei, né? Que vem de lá até aqui, engatado num roteador que eu tenho aqui que distribui pro computador e pra casa. O que que aconteceu? Ele trocou por uma internet de fibra. Não vou falar o nome, mas é uma. E daí. Daí depois, quando veio um técnico aqui que descobriu que tinha um fio que vinha de cá pra lá, que compartilhava internet, sabe que empresa não gosta disso, a grande maioria. Tirando uma que eu conheço, que foi essa que a gente. Que meu cunhado assinou agora no final do ano, que é a que me fugiu o nome da cabeça agora, a Unifique. Eu já sabia que ela não dava bola para esse tipo de coisa, porque eu tenho amigos, né, que já tinham Unifique, que realmente eles não têm o que reclamar, eles nunca reclamaram de nada. Então aparentemente agora deu certo, tô com internet boa, sem oscilar, que assim mesmo com fibra, o meu cunhado, a internet dele tava oscilando. O que que acontecia? Eles boicotavam o meu roteador por aqui. Lá chegava a internet comum, mas quando chegava no meu roteador, eles cortavam. Então, também foi um dos motivos da troca de internet. Então, basicamente eu fiquei sem jogar por um bom tempo. De vez em quando eu entrava aqui, a internet tava ruim, passava raiva, não conseguia jogar. Chegava 2, 3 megas só, enfim. Ainda tô na caça do Tier 10 francês, que me fugiu o nome. Qual é o seu nome? É o Veneza. Só que eu, esses dias, a internet voltou mais ou menos já umas 2, 3 semanas. Boa mesmo, né? Eu dei uma upada. Eu não lembro qual foi o último vídeo do Veneza não, do Brindisi. Eu lembro que eu tava com bem pouco XP. Agora falta menos de 52 mil. Também teve outra atualização. É que eu tô meio desligadão, é que eu tô mexendo no celular aqui. Tô procurando vídeo aqui no próprio canal aqui. Worship, tá. Até fugiu meu raciocínio. Ah, tá, americano. Entrou três couraçados americanos. Couraçados pesado, obviamente, né? Mas só que tem uma coisa, eles são tipo classe colorado, ou seja, são lentos. Proteção razoável. Mas o que me chamou a atenção foi a velocidade. Velocidade muito baixa. Muito baixa. Que merda. Velocidade de 25 nós. Ou menos até, 22 nós. Só que eles têm uma vantagem. O raio desses canhões são muito longos, ou seja, eles são navios de disparar pra tu ficar de longe e disparar de longe. Ó, esse tem alcance de 20 km? 20 km. São quatro torres de 406. Antiaérea é boa, mas velocidade é de 22 nós no Tier 8 pra mim é uma palhaçada, mas enfim. Os navios são bons, só que a questão é que são muito lentos. E eu tô me babacando com os comandos aqui. Aí o Tier 9. Deixa eu ver, o Tier 8 é o Kansas.
Minnesota, Chernobyl. O Minnesota já é um couraçado que até lembra bem o colorido, como o pessoal costuma chamar no jogo. Só que eu não tenho certeza se esses navios foram construídos na vida real. Não sei dizer. Ó, esse daqui já tem 21 km. E velocidade, se não me engano, é de 22 nós e meio. 23 nós. É lerdo. Só que o poder de fogo deles são muito bom. Eu particularmente gostei muito. Eu testei eles no public test, mas o Burraldo aqui não gravou. Agora esse daqui, o Vermont, é meio estranho. Três torres, o navio é bastante comprido. Não sei se teve na vida real esse navio, mas ou foi algum projeto. A maioria desses navios que nunca existiram foram projetos reais. 23 nós, gente, área boa. E esse daqui já tem canhões de 457. É, não foi construído. Provavelmente algum plano americano de canhões, que até ó, nos anos 30 era proibido. Não é que era proibido, eles tinham feito um acordo entre países para não construir canhões acima de 400. Acho que 406 não passava disso. Mas vamos numa partidinha aqui. Aproveitar, vou de Brits aqui. Conferindo ali no canal, faz 5 meses que eu não posto vídeo. E o último vídeo foi do Submarino S1. Faz tempo. E do Brits eu não tinha, parece que, trazido o navio upado. Agora ele tá todo upado. Tutti ai posti di combattimento. Vamos refazer um, digamos, um review desse navio agora todo upado, porque pelo que eu vi eu não fiz todo upado. Uma coisa que me chamou atenção é que a citadela dele é fácil de acertar. Não é muito difícil. Ele é um navio fino e comprido. Então, tipo moldes alemão, né? Mas que eu digo tipo molde alemão é que ele é muito fino, comprido e citadela fácil de acertar. E não é que ele seja o mais fraco, mas é fácil acertar a estrela nele. Não tem radar, não tem hidroacústica, então você depende literalmente do seu DD ou de algum outro navio que tenha. Velocidade chega, acho que 37, 38 nós, 30 e... Acho que aqui não aparece velocidade. Não, não parece, mas enfim. Botaram o sinalzinho de ho-ho na buzina. Tem smoke, vida, caça ou alcance. Aquele avião que aumenta o alcance, mas eu prefiro caça. Sempre preferi. Torpedos é 13 km, 13,5, lentos, mas de vez em quando a gente acerta. Ele não é um navio de ser de frente, ele é o navio bom de ser meio campo, digamos. Foi detectado. A detecção dele é alta, é 12. 12,2 é alta que nem o dos alemães. Mas o canhão é muito bom. Abrir fogo contra o Destroyer e acertei a ilha, começando muito bem. Nós estamos numa partida todo tier 9. Corazzata nemica individuata.
Eu não tô conseguindo encaixar. Ó, 5 conto. É... jogada do jeito que o inimigo tá. Oito e quatrocentos. Aquele é um navio chato pra caramba. Americano. Cruzador leve. Dei a impressão que eu bati alguém. Eu gosto de jogar com ele de longe. Por quê? Por causa daquele problema de estadela dele. Ele é um navio muito bom pra atacar destroyer. Quando... eita, nós, me afoguei. Quando o navio está spotado. Porque como ele não tem radar, não tem nada, então é complicado. Você ir às cegas, né? Não tem como ir. Agora eu vi que os encouraçados fizeram seu papel. Agora eu avanço a toda velocidade, pegando o flanco esquerdo para atacar. O Frederick tá off. Se o Frederick tá off, eu não vou atacar. Não vale a pena ficar atirando o navio. Apesar que se o cara voltar, que é o problema. Sempre quando for possível, angular. Apesar que essa partida eu não tô sendo foco de nada. Então é muito bom isso. Você não ser foco é muito bom. Ó, voltou. Agora eu tô sendo foco. Você foca no não sei de quem que tá atrás da pedra e do Frederick. Agora eu tô com problemas. Alarme incêndio. Posição que eu não tenho como disparar. Tenho uma raiva desses canhões de alta elevação. Oh, desgraça, pô, vem não afundar essa birosca ainda. Que chuva de torpedo pra cima do cara. Olha. Isso é a coisa daquele couraçado. Ainda bem que eu angulei.
E começou. Tá bom, deu pra mim, já chega. Ó, acertou a citadela e eu praticamente de frente. Que fia da preta, pela primeira vez, quebrou meu canhão. Abbiamo distrutto una corazzata nemica. É a primeira vez que conseguiram quebrar o canhão desse navio. E agora ele tem que jogar que nem o rum. Tá, que azar. Destruiu o canhão. Ainda o da proa ainda. Se fosse o da popa não dava tanta bola. Perdi 25% do meu poder de fogo. Conterá as torretas para uma posição provável do inimigo. São 36 nós, 36 nós e meio de velocidade. Para um cruzador isso é bastante rápido. Fiz muita coisa, mas enfim, não sofri nem ataque aéreo porque não tem porta-aviões. A tiara dele também é boa. A secundária dele é de 7.2, upada. No caso, não tá upada tudo aqui porque eu preferi colocar ocultamento, né? Primeiro, óbvio, né? Alcance. Nossa, Marco Polo? Marco Polo? Tá cara de ser italiano isso daí. Vamos cagada. O Leon tá correndo. Eu acho que não vai dar pra alcançá-lo. Mais ou menos. Vai acertar. Não é. Errou. E é italiano. Bem, esse foi o vídeo do Brits atualizado. Um navio que eu particularmente do Tier 9 que eu tenho, que só tenho dois, o Brits e o Rum. Eu gosto mais de jogar com o Brits. Eu acho ele melhor assim como cruzador.
o rum, os canhões foram muito bufados ao longo do tempo, então não tem mais aquela força, aquela coisa de tu dar até citadela encouraçado, já não tem mais isso. Enfim, cruzador veloz, antiaérea boa, torpedo lento, mas vocês viram, se o cara ficar na posição, vai tomar torpedo, como aquele encouraçado tomou. Bem, esse foi o vídeo de hoje. Curto, compartilhe para ajudar o canal. Abraços. Valeu.